Só, só uma observação também, tá? Sei lá, nos últimos dois anos, quase tudo, tudo de hardware do PlayStation vazou e tá tudo certo de vazamento, hein? PlayStation Portal, esse o stand, <laughs> o Slim, o Pro, o, é o leitor de disco, tudo isso vazou. Tudo isso vazou bem antes de ser anunciado, tá? Então, assim. É, tem, tem só que... não vazou o preço, né? É, o preço não é. tinha vazado, mas os rádios tinha vazado tudo. Que bom que seguraram o preço, porque é. se vazasse, vazasse, todo mundo ia antes. falar mal antes. Na verdade, talvez fosse bom ter vazado o é, preço. É, eles verem, pra eles pensam, é, cara, a recepção é, das velho, pessoas. Eu queria saber, ouvir de vocês. Vocês hum. acham que a Sony, quando precificou o hum. PlayStation 5 Pro, ela sabia que teria essa reação? Ou ela esperava que, ah, mas cara, A galera que precificou o PlayStation 5 Pro é a mesma galera que achou que concorda ser um sucesso, pô. A hum... gente tá falando das mesmas pessoas. Literalmente, a gente Literalmente, tá falando das mesmas pessoas, né? entendeu? Então não dá pra achar que eles sabem que, tão, que, que é a coisa correta ou a certa ou a melhor pra empresa deles a se fazer, tá? Então, assim. É... Vamos lembrar disso, gente. Essa galera que fez isso aqui hoje, que mostrou isso aqui hoje, é a mesma galera que achava que o Concorde é um grande sucesso. Então, assim. É, né? é, uma, é uma coisa você aí. Você tira o leitor, você tira o suporte lá vertical. Você vai tirando daqui, vai tirando dali, vai cortando, né? Vamos cortar preço, vamos cortar aqui. É que nem carro, os carros de hoje. Você entra nos carros de hoje, muitos deles é tudo plástico dentro. Uhum. Não tem nem o negócio de segurar aqui tipo a O Tesla. O Tesla é. É, o Tesla sim, tudo é, plástico. Como é dentro. que é o nome? É, é PQP, né? O nome de tá. Alça de segurança. Alça, alça de. Alça. Não, é PQP. É PQP mesmo. É PQP, essa alça aí, muito carro hoje não tem. Uhum. Aí, ah, que é pra baratear. tudo plástico, né? tudo gambelado ali pra gente cuspido aí os caras tiram o leitor os caras tiram o suporte vertical daqui a pouco tiro do ausência, E comprar o controle. É, que nem, foi fazendo isso, foi tirando tudo vai tirar o cabo de fonte, né? Eu tô muito azedo, eu não gosto de estar assim, quer isso aí que você. Bom. Gente, é isso. A gente vai falar bastante mais sobre isso, porque vai ter mais informação, inclusive, na quinta-feira, durante o Flow Games News, tá? E vai ser bem... Então, vamos ver essas movimentações de mercado, porque agora a Sony fica pressionada a justificar isso aí que ela fez, é. né? É... É... Então, cadê os jogos? O que você vai mostrar? O que, é. que a gente pode ver rodando? Então, vamos esperar, porque a gente imagina que deve ter alguma coisa, né? Em algum momento, porque tá muito... Claro. Realmente não tinha nada. Agora, você... Colocar um negócio, eu, e aí eu tô falando em termos de mercado lógico, você colocar um, um console desse Com um preço desse, você tem que justificar Que a máquina em si só não se justifica, é tem que se justificar pra agora, dia 7 de novembro Por que que alguém ia comprar esse negócio? Agora, não tem nenhuma lógica Se o, fosse que nem foi o Play 4, por exemplo Que o Play 4 Pro veio ao, ao preço base Sim. E foi reduzido o preço do Playstation, aí ah, fazia sentido, que o cara vai no Natal lá comprar ah, pô, esse Playstation é melhor, a mesma coisa o preço é, tá, Agora comprar um negócio é. que, com, com esse Com, esse, com esse aumento absurdo, não tem Nenhuma lógica isso, tá?